Se estiver procurando alguma coisa, me avise.
Essas inscrições são uma música? Talvez sejam parte da melodia de tributo de Tifão. Uma parte da melodia de tributo de Tifão! Oh!
cabeça? Acho que o tributo de Tifão está concluído. Ele devia ter contratado o Apolo. Ele cobra bem menos que o Pan.
Huh?
Thank you.
Seu mundo arruinado não merece minha perfeição. Mas eu sou caridoso. Ixi, essa coisa parece ter vindo direto do submundo. Como é que veio parar aqui em cima?
mundo renascido!
dragão Ismeno era um dos filhos de Ares e o protetor do seu reino. Esse bicho não morreu em Tebas? Sim! Eu me lembro que ele costumava trazer um monstro para os jantares, até que do nada, de uma hora para outra, ninguém ouviu mais um sibilo. Ares trouxe o corpo dele à Ilha Dourada para guardar o luto. Isso não parece coisa do Ares. Ele tem muitos lados que você não conhece. O que houve com os dentes dele? Foram arrancados por Cadmo, um famoso matador de feras. E depois por Jasão, um dos Argonautas. Sempre que os dentes do dragão são plantados na terra, um soldado brota do chão. Guerra Dental! Tifão corrompeu esses soldados e criou um exército maligno para si. Vou entender. Por que Ares não me disse que trouxe o corpo da cobra pra cá? Não é exatamente fácil conversar com você. Claro, eu brinco muito. Às custas dele? Estou só quebrando gelo. Levando um gelo, isso sim. Enterre os dentes do dragão e talvez suas palavras confortem seu filho. Ou fundem uma cidade, como os espartos que ajudaram Cadmo a fundar Tebas. E ali, na mandíbula da antes poderosa fera, estava o instrumento de guerra de Ares. Está sempre no último lugar que você olha, não é? Certo. Peguei a salpinge de Ares e a melodia de tributo de Tifão. Hora de abrir a fortaleza. Tente se controlar, urso. Você não está pronto. Vá para casa. Ares? Shhh. Quer que eu seja capturado? Não tem onde se esconder. Mas esta é a sua fortaleza. Por acaso sou eu quem bota ordem no galinheiro? Você será o rei do pedaço assim que pegarmos sua essência de volta.
Os deuses vão pular de alegria se isso acontecer. Afrodite está casada com Hefesto, aquele maluco. Ouvi dizer que o sujeito faz pinturas a dedo hoje em dia. E Zeus me odeia. Eu não odeio, só prefiro o jeito de Atena guerrear. A liderança, a maturidade, a música do Apolo. Meus deuses, estou igual ao meu pai. Ares, olhe para si mesmo. Esse é o seu verdadeiro eu. Você não se importa com o que pensam, você age. Você arrasa cidades inteiras quando as coisas não saem como esperado. Você protege seu povo e sua família às custas de todo o resto. Você é um babaca. Mas sempre foi um dos meus preferidos. Você tem gostos duvidosos. Vamos abrir esse portão. Você vem comigo? Lá dentro? Nem pensar. Se fiz algo direito na minha vida de antes, foi a segurança da fortaleza. Está aparelhado à perfeição. Tá, tá. Eu vou achar o kit de rastreamento e depois sair. Cuide-se. Cuide-se você. Aquele lugar vai estar lotado de servos de Tifão. Receba mais uma das minhas bênçãos, Fênix. Caso você esteja prestes a fazer o improvável de novo. Boa sorte. Estou torcendo por você. Ah, nunca vi este lado de Ares. Posso ter me enganado sobre ele. O grande e poderoso Zeus? Jamais. Ares está praticamente pedindo para ser roubado com os espólios que guarda lá dentro. Tem certeza de que não está só se justificando por tudo que roubou dele? Nem bem. Foi só pagamento por ter criado essa criança. Ha!
Ha!